família, de verdade, continue postando aí no Twitter, hashtag BDA204, marca a gente nas redes sociais e vamos chamar aqui os dois finalistas de hoje, dois moleque brabo, um diretamente do Paraná, outro diretamente de São Paulo, Zona Oeste. Cola pra cá, Lauro, cola pra cá, LC! Isso! Boa sorte, rapaziada, é de nice. Verdade. É mó da hora pra vocês, né? Ímpar, irmão. Pô, tô perdendo tudo, hein, mano. Bagulho vai ser doido! Chega com o nó na vibe total! Uou! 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 Yo, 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 yo! Ei, ei! No contratempo do bicho eu chego tipo sabota Mauro. É no repeat pra matar meu mano Lauro, que veio do Paraná tentar a vida em LC. Num passe, impasse, trombar com LC. Cê sabe, fazer a rima até nas finais com os canais pra mandar você de novo pra Pinhais. Meu mano, eu vim pra te estourar na linha. Cê tá ligado que na rima com LC aqui cê não caminha, porque na sua rima cê ajeita, tipo emicida nesse beat. Cê vai lá pra Lagoa, Rodrigo de Freitas, cê tá ligado? Entendeu, Lauro? Mandando uma rima, cê sabe, meu mano, aqui que eu me preparo, porque eu já chego pesado, suave no ataque, pra bater na sua cara igual bato no matabaque. Porque eu sou craque, você imita o Krauk. Cara estranho. Eu, né? 30 segundos, Lauro! Vai te ver! Me desconcentrou. Sou o Emicida, tudo bem, o Emicida era bom, essa geração tá indo além. Sabe, não tem problema com ninguém, mas você não sabe fazer um round sem citar o nome de alguém. Mano, tenta fazer o seu nome, sinceramente, tenta, porque você vai ver que talvez o round renda. Eu acho que eu não pareço o Krauk, mas se eu tô no estilo Krauk, eu mando o animal para a fazenda. Vocês viram que eu... Aniversário, eu acho até ele contraditório, porque você tá no veneno, eu não tô andando, eu tô tipo Alva. Tô correndo mesmo. Mostra o potencial e o Lauro caminha. Lógico que vou pra Pinhais, você sabe que é com a folhinha. Primeiro round de Moradão, que é isso, quebradinha? Lá pra onde? Salve galera do Instagram. Corre lá pra Twitch, mano, twitch.tv/batalhadaaldeia ou baixa o aplicativo e já entra no canal da BDA e assista, mano, em high quality, ok, mano, essa grande final. Fechou? Vamos lá! E aí? High quality é foda. Quality do high quality? E aí, galera do chat, um minuto aí, mano, um minuto aí. Esse daí é fixe. Um minuto pra você decidir. O sabe, não, mano? Eu sei um cara que rima com Lauro, mano. Eu sei um nome que rima com Lauro. Mário. É o nome do Feijó. Ernauro. Ernauro. Fala pra cá, meu nome é Ernauro. Que rima com dinossauro. Fala o nome de comedor de casada, velho. Ernauro. Que isso, velho? Cadê o Feijó? Ernauro é nome de... Ernauro na voz. Olha lá, Ernauro na voz. Fala, caralho, o que você vai botar pra dar risada? Então, mano? Família, máximo respeito aos dois MCs aí que você me até agora. Tá ligado? Mas aí, deixa eu falar com vocês. Ah, o LC, mano, ele já deu mole no começo aí, né, mano? Que ele rimou é o LC, tá ligado? Mas aí, na resposta também, o Lauro veio focando, mano, só punchline, velho. Essa foi boa. Então, mano, segundo o Feijó, 1-0, Lauro. Valeu, chá. Plateia foi com quem? Lauro, terminou, começa! Eu te
deixei no veneno. Vim do Paraná pra SP e fiz aqui ficar pequeno. Cê sabe que eu uso o meu termo, faça você mesmo. Mas cê não honrou, faça cê mesmo. Cê viu que eu repeti? Não é contradizer, é a mesma modalidade. LC com LC, LC com LC. E aí cê não dizer, se eu viesse pra LC, eu estaria rumo à merda, mas não tô. Eu vim pra SP representar. E agora esse cara eu vou te gastar. O LC falta uma na disposição. Luz, câmera, pra você faltou ação. Você viu o trocadilho que eu faço, honrando a raiz nesse momento, encaixando no beat. Isso aqui não é pra dar palpite, mas é batalha monstra, não pro hype, mostrar que a essência existe. Eu não deixava. Ei, vou dropar o beat, hein? Ó. Claquete, eu chego no free. Cê não tá me entendendo, esse filme eu tô dirigindo desde o dia que eu nasci. Cê tá ligado, cê não fala de ação. Pra mim a sua rima é só lacração. Cê quer falar de LC na moral. LC não é isso, LC é linguagem corporal. Linguagem corporal metaforando é sem medo. Minha linguagem corporal pra você agora é meu dedo. Sacou? Irmão, é isso que eu faço. Cê tá ligado, meu mano, que agora eu chego no passo. Pra mim faltou ação, não é nessa semana. Pra mim faltou ação, pra você sobrou drama. Sacou? Agora que eu te mato, sabe que nessa rima agora é um fato. Mano, cê tá ligado, eu vou te matar. Depois desse round cê vai falar 13 razões. Depois de batalhar com o LC, vou me suicidar. Uou! Que é isso? Jesus, calma o coração, papito. Calma o coração, papito. Vamos lá. Lauro atacou, LC respondeu. Fechou? Vocês decidem um minuto! Meu mano Magneto, fala comigo, Magneto! Terceiro round, pai! Terceiro round! Terceiro round da casa! Segundo meu mano Mag! Satisfação, tamo junto, não! Só pancada, velho! Essas batalhas estão sendo foda. O Guaidara é netinho do Mike, você viu? Vixe, velho, essa ideia desse maluco, velho. Quem responde um jack desse? Manda o Bob falar, é isso mesmo. Tá gostoso, Bob? Isso ficou muito caro. E aí, rapaziada? Ninguém respeitaria aqui. É terceiro round na casa, certo? E o bicho vai pegar no ano, aqui começa aí. Ai! É o último round da noite, certo, mano? Pedi pra geral acessar o site da BDA. Lá tem caneca, tem cordão, tem camiseta. O link tá aí no GC. Vai comer, Big Mike! Só o Mike é quem consegue. É eu mesmo! Vamos lá. Dois versos. O que você tem contra o drama? Sabe que meus versos são letais? Tenho orgulho se eu fizer drama, porque é no drama onde existem as histórias mais reais. Essa é a nossa diferença, você quis me ofender com o dedo, mano, e não honrou a camisa. Eu também vou mostrar o dedo, mas é pra dizer, LC, tô aqui se você precisa. Não, mano, você tá ligado, você tá aqui que se eu precisa? Porque minha rima agora já vem pra roubar sua brisa. É rima pesada, cê sabe, eu faço rap nacional. Não tenho nada contra o drama, no Cartoon Network assisti a Drama Total, turnê mundial. Realmente, vocês viram agora como esse cara é só tragédia? O meu drama é real, mas até pro LC o drama dele é uma comédia. Essa é a nossa diferença, irmão, onde cê não honra o RAP. Você consegue mandar duas rimas sem falar, parceiro, tá ligado ao proceder? Ei, eu consigo sim, e eu vou te provar na rima. Sem tragédia, LC é comédia, se antes tiver divina. Entendeu? Essa é a rima que eu mando, meu mano, cê sabe que é tipo Kant e Emmanuel. A sua história é muito fraca, eu pego e amasso, jogo no lixo o papel. Falou do Kant de novo, e eu que tô zoando depois. Irmão, primeiro o divino e o comédia é a consequência pro seu feijão com arroz. Você tá entendendo qual que eu falei? E eu te mostro que é cheio de mediocridade. O LC veio pra roubar minha brisa. Você se ferrou porque eu vim com tempestade. Ei, você vem com tempestade de verdade, só que agora você treme. Na rima você não mancha. Meu verso não é arroz com feijão, é laranja com pene. É lasanha com pene, entendeu? Você não acompanha, mano, você sabe que isso é o pior rap do mundo. Agora eu vou passar pro você porque você sabe que meu verso sempre é de vagabundo. Enrolou a língua aí? O que aconteceu? Posso ajudar?
Chama lá, leva ele na fono. Se precisar, a gente ajuda a apagar. O Conta Comigo era sério. Realmente, esse MC. Mas se tirar o suporte, o Tá Ligado em você dele, ele nunca vai conseguir. Você não precisa ajudar a apagar, só porque a sua rima é muito pobre. Você vai perder a linha. Essa grana eu peguei da vaquinha do pobre. Salve então, mano. Aí essa live é pesado, mano. Uau, pai. Não entendi nada, velho. Cortou aqui o áudio, mano. Você tá mutado, Feijó. 300 contos. Aí, Feijó, fala comigo. Vamos esperar. Oi, oi, oi. Oi, quem levou o terceiro round, Feijó? O meu voto foi pro Lauro, família. Voto de Feijó, Lauro. Meu voto foi pro Lauro. Fechou, fechou, fechou. E segundo a plateia, o voto foi pra Lauro também. Então temos o campeão da BBA 204. Parabéns demais aí, mano. Que batalha é essa? Fechou? Vamos lá. Melhor que a gente vai fazer.